Paulo, Roberto e Luísa, meus amigos da biologia, eu não disse que ia participar do projeto Rondon? Pois é, não deu nem tempo de despedir de vocês. É a segunda vez que participo do projeto Rondon. É uma experiência incrível. Acompanhar estes jovens nos campos avançados é uma tarefa gratificante. Eu faço um apelo aos colegas professores para que esclareçam aos universitários o significado deste projeto e a importância de participar.